piscares um bocadinho, Fábio. Está a piscar, Fábio? Está a piscar. Vai agora, forte. Thank you.
Muito ano disto. Muito ano. Porra! O professor é bom. O professor é bom. Para já, ouve, só um dos teus alunos é que chegou aqui sozinho, é? Foda-se.
tempo. Thank you.
fixe. Já tô arrasto.
Não quero. Ai. Pressão, pressão. Só em caso de precisão. Pois, não. Não preciso. Anda lá, caralho. Foda-se, estamos a desnervar, pá. Foda-se. Não ponha pressão no homem. Caralho. Liga para a frente, pá. Não dá! Levanta! Tem um dedo aqui! Tem uma mão? Yeah.
Não quero ser enterrado hoje. Põe em cima, outra vez. Ui. Acho que assim já vai, não? Thank you.
consegues mover a frente para aqui? Não, mas é fodido que ela vai ao buraco. Não, não, a frente, por aqui. Não, olha, por aqui é bom, olha. Hã? Vamos passar a frente por aqui, então. Espera aí. Yeah, that's that.